Muito bem, dando sequência da programação da Cultura 1030, do nosso Cultura Notícias. Nós vamos em frente aí com a programação, já está aqui os nossos convidados para participar aqui do nosso programa, na sequência. E também vamos conversar coisa boa, hein, pessoal. Alô, pessoal aí, principalmente da... Produtores, os fumicultores. Os fumicultores, fiquem atentos e demais também, né, a comunidade em geral, porque nós temos aqui... Financiamento para estufas de fumo. Olha aí, ó. Vai ser, a gente vai conversar daqui a pouquinho. Linha de crédito para a safra do fumo. E como eu falei para a comunidade em geral, aplicações com rentabilidades excepcionais aqui para você. E tudo isso daqui a pouquinho mais. Agradecer a Jax Oliveira Imóveis na rua Júlio de Cassios, 1502, Companhia do Autos no Calçadão. Nilson Pest na rua oswaldo Aranha 195. Móveis de casa com certeza o menor preço, funerária Ângelos Pax na rua Júlio de Castilhos, Mercado Ruber, professora Neusa Paz do Amaral, clínica Santo Antônio Ambulatorial na General Câmara, Era Energia Solar na Osório 482, supermercados Vergara, General Câmara 1242 tem as ofertas de final de semana a arrasadores aqui no Vergara. Laboratório Graça e Betim, na General Osório 1120 e na Fernando Ferrari 1315. Dutra Despachante em Frente à Rádio Cultura. Reverendo Silveira, General Câmara 980. Clínica Alinhar Fisioterapia Estúdio de Pilates. E também Vrag Despachante Documentalista de Trânsito, na Professor André Puente, mesma rua da Rádio Cultura. Estou recebendo com muita satisfação aqui a gerente da agência da Cresol Cão Sul, que fica aqui a metros da Rádio Cultura, né, pela Júlia de Cassius nós descemos aqui na professora André Puente, mas os fundos praticamente <laughs> se encontram ali, como se diz, né? a Sheila, acompanhado também do Magnson Barbosa, que vai conversar conosco aqui. Bom dia, Sheila. Bom dia, então Geraldo, a todos os ouvintes da Rádio Cultura, especialmente aos nossos associados da Cressol e a comunidade de Canguçu. Então hoje nós viemos com algumas novidades aí, especialmente na na linha do fumo, né? Enquanto cooperativa, a gente sabe da importância do do fumicultor, do fumo na economia do nosso município, né? Geraldo, a safra tem tem tudo aí para ser uma super safra, como nós estávamos falando. Enquanto cresol, a gente se preocupa ali em atender esse fumicultor quando ele precisa do acesso ao crédito, né? A gente sabe das dificuldades enfrentadas não só na cultura do fumo, em todas elas da oscilação de preços que existe, né? A necessidade de investimento em, em tecnologias muita, muitas vezes então, enquanto cooperativa, a gente busca linhas de crédito para atender né, esse produtor, assim como os outros, e facilitar a vida dele ali. Muito bem. Uh, já vamos voltar a conversar mais. Né? Magnusson, bom, bom dia. dia. Bom dia, Geraldo. Bom dia aos ouvintes da Rádio Cultura, em especial aos nossos associados. Não, tranquilo. Pode continuar. <laughs> Mas já que ele parou, vamos contar para Que a gente é muito fofoqueiro, né? Assim. Aqui. Esse Magnus, da onde ele é? Ah, esse, o meu nome é uma junção do nome da minha mãe com o nome do meu pai. O nome da minha mãe é Magner Lia e o nome do pai é Nelson. Aí fez uma junção do Magner com o Nelson, aí ficou é. Magnerson. Isso. <laughs> Você é cancwense? Sim, sou de Canguçu, sou natural do. nasci no Remanso, me criei lá no Remanso e, e hoje moro na cidade. Já Ficou muito tempo lá no Remanso, não? Sim, eu fiquei lá até os 18 anos. Até os dois chegou a trabalhar na agricultura? Sim, trabalhei na agricultura, é. inclusive no fumo também. Trabalhou no Fumo também? No Fumo também. Então quer dizer que hoje se chega um cliente lá para te atender e é fumicultor, tu já sabe as dificuldades que ele passa, né? Com certeza. Já, já tive experiência nesse ramo, aí. Isso. Trabalhei. E hoje está mais, está melhor, né? Com mais condições do que naquela tua época ou não? Acredito que sim. Eu acho que hoje já está já, já evoluiu um pouco até em questão de tecnologia, de equipamento para se trabalhar. Hoje já está melhor. Está melhor. Teus pais continuam morando lá ainda? Sim, continuam morando lá. Tem Os voltado meses. lá não? Sim, final de semana a gente vai lá. Só para olhar as lavouras de fumo. Agora trabalhar <laughs> não mais, né? É até meus pais não plantam fumo. Eles trabalham com agroecologia. Mas eu trabalhava de Hein? Trabalhava de peão nos vizinhos. Ah, tu trabalhava de peão? De peão, puxa! <laughs> Nada como ter alguém que, é, que entenda ali viu? que botou a mão na massa. É exatamente. Né, e aí cedinho para colher. De manhã diz que é, é meio complicado, não, não pode ter umidade, né? É, de manhã, é que na, na minha, hoje já tem os equipamentos, né? O pessoal vai, vai de capa, luva. Na minha época a gente ia de calção e chinelo. Né? Ia no peito e na raça? É, ah, na vontade mesmo. E no meio dia não tem como colher fumo, né? Não, no meio-dia não tem como, o sol muito quente. É. Não, porque a, a é. folha quebra também, né? Sim, sim, também tem O fumo isso. É, um, é, uma, é, uma, é um misto, né? Se ela for muito seca, ela quebra e acaba perdendo. E, ela, e o úmido ela tem que chegar-se classificar também. na classificação não, mas mais é na colheita mesmo. Eu não sei o que é pior, mas a classificação, sentar folhinha por folhinha, separar. É, isso a questão da classificação que hoje já mudou bastante, né? É. Que hoje o pessoal comenta que que estão tirando da estufa, enfardando e vendendo. Né? Exato, isso nessa safra, nessa, nessa safra, safra né? agora. É. Por isso que está tão bom assim. Magnilson, Mag Magnerson, Magnerson. Isto tá feita a apresentação os teus pais lá, como é que é o nome deles ainda? É o Nelson e a Lia. Nelson e a Lia, Lia, isso. né? O Nelson e a Lia lá no Remanso. A assinatura? A minha mãe é, é, é alemão, e alemão é Borcha. Borja. e o meu pai é Barbosa. Barbosa, Isso. Borja Barbosa. Isso, Isso aí, só. bem identificado. <laughs> Vamos conversar então linhas de crédito da Cresol aqui na Rua Júlio de Castilho, bem pertinho da Rádio Cultura aqui. quer é que fala dessas linhas de crédito aí? é Contigo? Isso. Isso. Bom, então a gente veio aqui reforçar que a gente está contratando o custeio de fumo, né? Como a gente tinha vindo esses dias divulgar, então a gente continua contratando ali. Uh, então, o Custeio de Fumo a gente está financiando até 12 mil por hectare. 12 mil por hectare? Até 12 mil por hectare, com um prazo de até 15 meses para pagamento. E aí, como uma novidade que a gente traz hoje é que a gente conseguiu um recurso também para financiar a estufa de fumo. Que aí, essa estufa de fumo a gente está financiando com uma taxa de 14% ao ano, com um prazo de pagamento até seis anos, com pagamento anual. Então é uma linha bem boa aí, quem tiver interesse que nos procure. E aí, para financiar estufa de fumo, ele pode financiar tanto o uh, um material para construir, né? porque hoje pode ser feito de assim com alvenaria, né? Isso. Ele pode financiar o material ali mão de obra, como ele pode financiar essas pré-montadas, né? Que eu pego um orçamento ali da... Da loja e aí financia o valor total. Né? Isso. Esse financiamento Ele é em contrapartida de nota da, do material ou ele faz um, um orçamento do valor, do custo da obra e você financia esse custo? Sim, é com orçamento. Ele vai pegar um orçamento do que, que ele vai gastar, a gente vai financiar conforme o orçamento e aí, posterior à liberação, vai ter a comprovação com nota fiscal. Ah, sim, tem que comprovar de que o recurso foi aplicado na queda estufa de fumo. Isso aí. Mundo de obra dá para incluir também? Dá para incluir também. Uma Opa. porcentagem pode ser incluída como mão de obra. Mão de obra também, mas um financiamento que vem justamente o encontro da necessidade do, do fumicultor, né? Com certeza. Essa safra, a gente teve relatos do pessoal que a safra se apurou, né? Isso. Então, o pessoal tem um pouco de dificuldade na colheita, que não, as estufas que tinha não eram suficientes. Então, tem uma oportunidade aí de estar financiando mais uma estufa. Quem já tem ou quem quer começar também. Isso. Então, o pessoal que financia a estufa, pagamento anual, com seis, seis, seis anos para pagar. É, seis anos. Um pagamento pagar. anual. Isso aí. ou é uma boa mão na roda, né? É, inclusive, assim, Geraldo, por tudo que eu falei ali, né, o custo de produção, oscilação de preços, o, o que que vende ao encontro? A gente tem essa linha do custeio. Pra, que é para custear a lavoura ali, né, a produção dele e, e por que, que que isso é bom e é importante para o fumicultor? A gente sabe que o dinheiro à vista ele pode barganhar, né, desconto, sim, sim. ele tem a opção de escolher onde ele vai comprar, não que ele não possa comprar da firma, mas ele também não fica refém de de quando vender ele não ter nada para receber porque ele está devendo a produção ali. Então a, a taxa é especial, ele tem um prazo para se organizar e ele com o dinheiro na mão ele vai escolher onde ele vai comprar, né? Vai comprar no comércio local? Vai escolher o melhor, menor escolher preço. Vai escolher dele né? o menor preço, exatamente. E esse da linha do investimento ali já faz alguns anos que, que os formicultores nos procuram, né? Porque a gente sabe ali que, que foi bem restrito o acesso ao crédito para o tabaco na, na linha de repasses, que vem incentivo do governo tudo. Isso, com o passar do tempo, há anos atrás, eu me lembro que se financiava estufa com 10 anos, né, com um incentivo ali, com o um recurso dos repasses. Hoje em dia, o fumicultor, se ele é só no fumo, a gente não consegue enquadrar ele na linha do PRONAF. Então, enquanto cooperativa, a gente vem há anos, né, batendo lá em cima. Olha, nós precisamos atender o fumicultor. A nossa região sul aqui são várias agências que têm muito produtor do tabaco. Então, na insistência ali, o que a Cressol conseguiu? Criar uma linha de crédito com recurso da própria cooperativa da Cressol para a gente poder financiar então esse investimento no secador. Né, que já, olha, eu estou na né, só há sete anos, acredito que, é, que há uns cinco já não conseguimos financiar esses secadores. E vem também que os, que os associados, os produtores nos relatam. Que esse ano as estufas, os secadores que, ele, que eles possuíam, não tá dando conta. Eles estão precisando demais, porque a safra está boa, né? Isso. Então, vem aí, a, a Cressol conseguiu essa linha de crédito. A gente sempre diz, procurem, venham conversar, porque ela é uma linha que, enquanto tiver recurso, a gente está financiando, está fazendo, né? Mas, daqui a pouco, se a procura... É muito grande, não sei se tem outra instituição que, que esteja conseguindo financiar, né? Isso é com dinheiro da Cressol mesmo, o prazo é bom, são seis anos, a uma taxa de 14% ao ano. Então, está tá bem viável aí. Eu sempre digo, é um investimento, é um incentivo para o produtor, né? Então, nos procurem. Muito bem. Uh, então é o financiamento da. Construção da estufa de fumo. Manda um abraço aí para o Alvair Braga, o pessoal da Eletrônica Braga, sempre juntamente com as nossas transmissões, também aí com aquela internet, né? E com a parabólica, a nova parabólica, a nova tecnologia, imagem em HD. Conversa ali com o pessoal da Eletrônica Braga. Ah, possam estar se perguntando quem nos acompanha: isso tem um valor X de financiamento da estufa? Máximo, mínimo, tem? O valor a ser financiado vai ser o valor pelo orçamento mesmo. Pelo orçamento. Pelo orçamento, é. Conforme o valor que, do orçado o, ali é o que a gente vai fazer o financiamento. O, a, o fumicultor, ele traz dois, três orçamentos? Seria assim, mais ou menos? Pode, ele já pode escolher... Ele mesmo ele pode mesmo, fazer, fazer mesmo, essa aí. Ele mesmo. Chegou o orçamento Sim. que eu quero, é esse aqui. Isso, isso mesmo. Eu preciso tanto para construir essa estufa. Isso mesmo. Aí vocês liberam ele constrói e depois presta conta para vocês com as notas. É importante já de antemão e vocês também eu acho que aviso, né, que ele guarde todas as notas de tudo que ele vai pegando, né? Sim, inclusive sim mão de obra com assinatura de recibos no final de cada semana que tem que pagar, né? É, até a parte da mão de obra a gente tem como fazer um financiamento ali que a gente inclui um valor e até 35% do valor do material como capital de giro. Então, a parte da mão de obra não precisaria de comprovação. Não precisa de comprovação? Não precisa de comprovação. Que coisa boa. E uh, hoje também o, o avalista, tem que ter alguma coisa de avalista, não? <laughs> é, sim. A, a, o crédito ele vai para uma análise. Né? Ah, sim. A pessoa vai, vai chegar com um orçamento lá, a gente vai encaminhar para, para análise e aí a gente vai solicitar um avalista sim para dar aquela garantia. Sim. E o, o pessoal sabe que hoje no meio, no meio rural é isso aí, né? Sim, a, a maioria dos financiamentos sempre é solicitado um avalista. Exatamente, para dar aquela certificação do, do... E Exatamente. outra coisa. Exatamente. E a gente sempre diz, Geraldo, o avalista, ele pode ser parente, ele pode ser o filho, pode ser o pai, pode ser irmão, porque a gente sabe que tem pessoas que não gostam de, de pedir, né, para outro assinar. Mas não tem problema nenhum, pode ser pode um ser do, familiar do núcleo familiar ali Pode ser Então é, é uma formalidade, podemos dizer assim, né? Exatamente A liberação, ela é por parcelas, a liberação toda, como é que é? A liberação é o valor total, no caso ele vai caminhar com orçamento ali, uma suposição de uns 50 mil, né? Isso A gente vai fazer a contratação, vai fazer a liberação, ele vai apresentar a nota e vai liberar o valor total Libera total e aí depois faz a comprovação libera antes do, quando, a, quando não ele ele é junto na verdade ele faz a liberação ele traz a, compro, a nota de da comprovação e a gente faz a liberação direto para a empresa Ah, direto pra, vai para para onde ele comprou no, no caso, caso do do secador sim. do secador sim exatamente é o o custeio não o custeio ele vai fazer o, o a operação lá do valor X, o valor vai cair na conta e ele vai usar conforme ele... Sim, esse, tipo o recurso livre? Isso, recurso é. livre. E, aí, e ele paga 15 meses após? Isso, nós temos de 12 a 15 meses o próximo. De 12 a 15 meses, porque é só na outra safra. Só na outra o bom safra. É que, entrando agora, dá para pagar um pouco do peão ainda que está trabalhando na, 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 na estufa, nessa que é colheita. Que é assim. O próximo né, que, que já vai precisar, vai hum. pegar também com esse dinheiro em mãos... Os insumos que ele hum. precisa com dinheiro na mão, só, olha, como é que vai fazer desconto para mim? É o que eu quero. Né? Fica. Não que a gente esteja uh, falando alguma coisa ao contrário das, da, do, da, do, das, das empresas, né? Mas é. libera, porque mandou tanto fumo, aí chega lá, ah, eu vou ter 10 mil, né? aí chega a dois. Aí tu Sim. meio que desequilibra, Mas, né? É, até pelo contrário, muitas vezes para a empresa também é interessante né? que, que o produtor. Te, uh... Compre e se ele quiser pagar para empresa, ele vai poder pagar. Sim, para a né? própria empresa, né? Exatamente. A empresa fazendo o preço que convém para ele, ele chega lá é. e paga e está pronto, né? Exato. Coisa boa. Então, é. isso tem. não tem prazo. É bom fazer o quanto antes para. Não, não tem prazo. Enquanto nós tivermos o recurso, vamos estar contratando as operações, né? Claro, sempre aquele ditado: quem chegar primeiro vai levar, né? Geraldo, sim, tem sim. bastante recurso, tem bastante gordura mas é importante não deixar para a última hora. Né? Sim. E hoje as estufas estão sendo construídas rápidas, né? O pessoal vai para ali é rapidinho, está pronto uma estufa de fumo, né? Sim. Para nós mais alguma resp... ah, em termos é. de investimento? E, e também falando um pouco assim em geral do que que a gente paga na cresol, algumas pessoas talvez ainda não saibam uh, quer receber o fumo ali com a gente, quer e... receber o leite, quer receber a soja. Também é pago pela Cresol, isso sem custo nenhum de manutenção de conta, porque às vezes as pessoas chegam a duvidar né, que não tenha custo, não tem, pode receber o, o que tiver por ali. E também esse pessoal que vai receber o, a produção do fumo. Assim como o, o, outros, né? Se querem deixar ali uma aplicação, uma reservinha de emergência, um dinheiro na poupança, que nos procure que a gente tem várias opções também. Isso. Tá. Vamos falando de recebimento. Aposentados, vocês pagam também? Com certeza pagamos também. Também, sem custo nenhum pela conta, o salário. Chega ali e vai estar o salário completo. R$ 1.412 agora, né? Isso isso, isso. isso. Vai receber os 1.412, não vai ficar com, com débito nenhum. Nenhum. Não. Chega ali, tanto no caixa eletrônico como na boca do caixa, é os 1.412. 1412. É. É interessante, né, pessoal? Está é, aí o aposentado que não recebe com vocês ainda, como é que faz para receber lá? É simples, é só levar a documentação, né? Os documentos pessoais ali, um documento do, do INSS, vai se associar, vai fazer parte da cooperativa enquanto sócio, né? Ele. Ele tem direitos, ele tem poder de voto, de contribuir nas decisões da cooperativa. Uh, em 2023 a cooperativa fez a distribuição ali da, a gente sempre fala dos lucros, né? Do Isso. teve o juro ao capital, teve sobra ao capital, ele também recebe uma gordurinha ali na conta e a, acontece às vezes de um aposentado ficar tão feliz. Porque ele recebe o benefício ali e daí, de vez em quando, a Cressol ainda paga um pouquinho mais. Não paga conta ainda recebe no, no, no balanço geral do, das sobras do... do Exatamente. Da, da... Que coisa boa, hein? E as aplicações? Vocês têm poupança? O que, que mais? Temos, poupança tradicional essa, né? Temos a poupança, né? Que Tradução. essa é o, o rendimento ali sempre pela data do aniversário. Como a gente diz, é necessário esperar os 30 dias ali. Se a pessoa retirar algum valor antes, não, não vai receber o rendimento fechado, né? uh, independente do valor. E temos a aplicação também, que ela vai ser remunerada ali de acordo com o valor e o prazo que a pessoa deixar aplicado. Né? O, o, o que as pessoas se, uh, têm medo, às vezes, é do imposto de renda da aplicação isso, isso. do RDC. Mas o imposto de renda vai pagar sobre o valor remunerado, né? E sempre Sim. a aplicação ela rende um pouquinho mais e também conforme o prazo ali que que ela deixar aplicado. Muito bem. Bom, conversamos aí então a respeito de linha de crédito para safra do fumo, que é. é a o custeio da safra do fumo, 12, de até doze mil reais né por hectare, por hectare, pagamento de 12 a 15 meses, pagamento hum. anual, como se diz, de 12 Sim. a 15 meses. Financiamento de estufas de fumo, com seis anos para pagar, seis anos para pagar estufa uhum. de fumo, né chega ali conversa com o pessoal. E aplicações, cadeia de poupança, uhum. aplicações em geral, e certamente tem outras linhas de crédito também, que a gente em outra oportunidade estará conversando, custeio uhum. de outras safras e tudo mais. Recebimento também de aposentados, e a Cressol não tem manutenção de conta, você não uhum. paga nada para ter conta na Cressol, sem dúvida nenhuma. Horário de atendimento de vocês? O nosso horário de atendimento é das 10 às 15 horas, né? Porém, o atendimento te uh, por telefone e via WhatsApp é sempre das 8 às 17 horas. 23 000. 000. Isso aí. O pessoal fica duvidando, né? Se não, <laughs> liga é, lá 23, é. 0, 23 e coloca 6 zeros na sequência é, aqui. Esse, esse número é interessante, Geraldo, porque ele é via Internet. Por isso, dele ser assim, não é um. Nós não conseguimos fazer a portabilidade né, do, do antigo telefone, que, era, que são aqueles 3252. Isso, isso. Então, por isso, ele é um sistema moderno, diferente, por isso que, que ele é assim, é um número diferente do 3252. E depois, o atendimento via WhatsApp também, nós trocamos o número ali, é o zero 3205 esse é, da, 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 Esse é o WhatsApp da agência? Esse é o WhatsApp da agência, aqui. pode chamar ali, que o pessoal está sempre disponível durante o horário, prestando yes. todo o atendimento para ele. Quem quiser depositar, vai direto no caixa, passa ali? Tem, tem tanto o caixa eletrônico, né, que veio aí como uma opção mais rápida, aquela do envelope, mais ágil, aquela do, do envelope. envelope ali na frente, como lá dentro no caixa mesmo. Chega lá no caixa, vai, chega ali e fala com... Não, não é aquele rapaz ali que é muito simpático, que atende ali, o guarda ali? Eu, o Jardel. O Jardel, é O Jardel. E já chega lá e já sei, já, já me dá a fichinha prontinha ali para. Coisa boa, né? É. Eu, eu digo, o nosso diferencial é isso: daí é o bom atendimento, é o bom relacionamento, é estar próximo das pessoas. E a gente fica muito feliz que a pessoa se, chegue ali e seja bem recebida. Isso. Não, tem conhecimento com todo o pessoal ali, já de casa, como se diz ali, né? Que bom. Então chega ali, vai no caixa e deposita tranquilo, sem problema nenhum. Sim. Das 10 da manhã às 3 da tarde. Isso aí. Sheila, muito obrigado. Sucesso é sempre para vocês. Conte com a Rádio Cultura. Magnusson. Isso aí. Todos, Magnusson. Isso, é isso agora pronunciei certo. É barbosa. É. Também trabalha no atendimento? Sim, eu trabalho em atendimento, hoje eu sou responsável pela carteira agro. Ah, está de responsável pela carteira agro, viu só, que coisa boa. Sucesso para vocês, até uma próxima oportunidade. Muito obrigada, Geraldo. Nós que agradecemos o espaço, a boa acolhida de sempre. né? A, a rádio é a porta de entrada aí do, do município, de todas as casas. Obrigada a, a todos os ouvintes, todos os nossos associados, estamos ali à disposição. Muito bem. E o cafezinho eu vou lá sempre tomar Acho que agora é. eu vou passar, eu saio daqui e vou e tomo um cafezinho com eles ali. Tá certo. <laughs> Brincadeiras à parte. comecei esse for a gente retorna já. Oito horas e cinquenta e um minutos.